Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, depende de onde que você está. Penhoz Mário II, de mais um vez com nós. Que é mais um episódio do nosso projeto Mano a Mano, em parceria com o Fábio Reis, de Cafio Studio. Também hoje, para Penhoz, nos foi galardado com o patrocínio de loja Dosa. Descrição, essa parte ali de baixo, que você esquece de visitar e dar um apoio lá e fazer uma compra. Na loja. Hoje ele tem um mano também, Joy Gonçalves, que é assim, Joy? Joy Gonçalves, produtor, DJ, sound engineer, cantor, homem de música. Joy, Bunassili, onde é que eu vou ver? Nassili. E quem que não fala crioulo assim, também? Não, que ele... Na música, minha mãe, meu pai. Na música. Tudo gente fala, repita. E em relação à música, com cantar no começo também mexe com... Defendendo, 10 anos. 10 anos de idade? Yeah. Hoje, assim que assim era, hoje um vídeo, uma foto, quando tu tocava a bateria, assim? Na bateria, começo a bateria. Pessoas no bairro que tocam na igreja, Nazareno, toca a bateria. Só a gente toca todos os instrumentos. Tem uns bocados, quer dizer, bateria assim, que mais você toca? Bateria, vai para keyboards, volta a bateria. Teclado, keyboard. Bateria. É. E viola, ou nunca toco na viola? Viola não. Nunca toco na viola. Mas eu gosto de tocar com coisa na viola, mano. Sou da China. E me ocupem de fazer beat, me ocupem de fazer música? Só na cabeça. Então, do YouTube, Não tenho show amigos que fazem beat, então todas as maneiras de fazer. Eu sei, bem muito assim, e como está a falar, bem muito amigo de Cláudio Ramos. Essa é a minha ponto, que a minha senhora aposenta quem é Cláudio Ramos, quem sabe Cláudio Ramos e quem é. Vou pedir alguma coisa com ele? Jogas, não aprende um estilo de música, então, mora dentro da frente. Então, de uma maneira de tocar, então. Eu só não gosto de maneira de tocar. Eu moro, na 2007, Cantimbinha, também era cantão, acho que não conheço naquela data. Mas vou para casa, eu mostrava uns beats. E era um beat assim, muito próximo de Cláudio Ramos. Até me pensava, mas Cláudio Ramos que fazia com os beats próprios. Até me perguntava, vou falar mesmo ou não, mas bom. Por isso que, daí minha pergunta, se apontava se eu punha alguma coisa com ele. Por isso. Oh, yeah, so, Cláudio Ramos é uma de minha brother. Mas depende de jogos com ele, gosta de ouvir essa música, então faz um outro estilo, mas faz em algum estilo. Também um jogo também bota fazer DJ, assim? DJ. Paixão que tem para DJ? Hã? Um paixão que tem, um gosto? DJ. Qual curso de música que você gosta? Então, DJ, bateria e... Sound engineer, que ele gosta de jogo. Não, também tu é de vez em quando, por exemplo, olha na eventos, você ajuda pessoas, por exemplo, a fazer som. Liga aquele outro. Que é importante. Quem que já morava com isso? Quem que eu fazia beat para esse, por exemplo? Bom, eu gravo com o Phil Barros, que é o músico da Chupa Simbrão. Chupa Simbrão? Que é CD. Eu faço aqui o músico de Calvena Coração. Uhum. Também que faz aquele. Eu faço o músico com. André é de morar na Europa, Mr. Nino é de morar na New England. Tem outro artista que faz um Mexico Master de boa música, uma música de boa. Sim, senhor. Eu também vou fazer no trabalho de música junto, e aquela música de bomba boa, assim. Inclusive, eu trabalho com o Fábio também. Já não fazia concurso de juntar. Ainda nunca fazia nada 100%. Mas, desde já, então, agradeço para moro sempre com as pessoas que olha, que precisa de ajuda, sempre vou ser disposto a ajudar. E nunca tenho um pouco de flor, sempre grato, que é importante. E não, algum beat que já vou fazer que marcou, assim, que dá dentro da alma, assim, Oi, tudo filho, tudo filho, gosta de você, filho. Que tipo de beat eu gosto mais de show?
Não, se bu, algum música que você faz, você não tem nem para boa, é melhor. Ó, que ele um... as faz assim, que não é... um complicado, que assim. É, tinha uns anúncios de agora, eu fico contente, então eu falo, uau, minha música na rádio, que coisa. Sim, mas eu costumo estar fazendo música em momento, para yeah. De, a partir do momento que fazer... Bom, hoje eu posso ser inspirado a fazer uma música, ué. Estou fazendo uma música, eu gosto. Amanhã, por exemplo, dá uma ideia, alguém na moral, se eu puder mudar mudar um instrumento, ou um beat, ou por um coisas diferentes. Né? Yeah, yeah. Bora a música que faz com o Mr. Nino, é tamandang. Mr. Nino? Yeah, é tamandang. Ser Ana, é tamandang ser drums, com ser keyboard, e muita troca. Muita troca onde põe a nota. Isso faz assim, até leva Danilo para fazer a master, no tubi, então fica contente, então fala, uau. É importante. Não é importante, para morrer e você é muito raro você ter pessoas que estão fazendo essas coisas ali. O único alguém que está lá no bó, também tímido, não tem apoio, por exemplo, ele é um aquele indivíduo que canta, leva música, não tem metade, acompanhando, você entende, dá ideias assim. Que ele é pouco pessoa que está fazendo, você entende? Normalmente, nosso comunidade crioulo, nós é pouco pessoa que está fazendo aquilo. É, o Batman. O Batman, no mês de ser mais amigo, companheiro, o Batman tem um divisório na nossa comunidade, em termos de artistas, músicos. É, só assim, uma ajuda a gente. Uma ajuda a pista. Nós música, nós produtor, não tem que ajudar, não tem que juntar tudo o músico para não juntar com alguém, sabe? Exatamente. Também assim, você canta. Canta, não? Mas talvez não gosto de cantar, mas só ideias depois. Se alguém mexe um couro, não, mas aquele CD que eu gravo com o primo. Me conhece primo, não faz aquele CD. Você canta naquela música? Naquele CD? Yeah, me canta tudo que é tracks. Você canta assim? Yeah. Então? Yeah. Então, para ali, então de butoca, de puruzi. Yeah. Então você vai montar um cantor também, Joy. Yeah. Bem completo. Yeah. Bem completo, Joy. Yeah, yeah. E que música que você está produzindo? O Funaná, que estilo de música? Funaná, Kizomba, Zouk, Pompá, R&B, Hip Hop. Qualquer estilo que eu cuidei, não está fazendo.